Oi pessoal, aqui é a Andrea. Vou ensinar vocês hoje a ganhar dinheiro com o delivery de macarrão Vive em Casa, tá? Qualquer lugarzinho da casa de vocês, você separa um lugarzinho e monta um delivery de macarrão. E dá pra ganhar um dinheiro bom. Eu tenho vários tipos de macarrão. Tenho mais ou menos uns 14 sabores de macarrão. Hoje vou fazer o alho e óleo e brócolis, tá? Vamos lá? Aumenta o fogo, no máximo. Esse é o fogãozinho de alta pressão. Coloco o azeite, coloco o bacon, coloco assim uma porçãozinha generosa. Vocês vão ter noção depois, vocês vão pesar tudo certinho. É só uma amostra que eu tô mostrando pra vocês. Frito o bacon, tá? Esse molejo com a marmita, com a frigideira, eu vou ensinar vocês a fazer. Vou dar uma técnica pra vocês fazer esse molejo com a mão, na frigideira. Pra dar uma flambada nos alimentos. Deixa o bacon dar uma fritada, tá, gente? Eu adoro cozinhar, adoro fazer. Vou apresentar pra vocês algumas receitas que eu sei fazer aqui. O bacon já tá quase bom. Quando o bacon chegar assim, que ele começar a ficar meio douradinho, vocês colocam o alho. Coloca uma porção generosa de alho. Ó, deixa o alho dar uma dourada. Para um pouquinho. O alho já está começando a dourar. Quando o alho começar a dourar, não deixa ele queimar. Vocês vêm nesse ponto, tá? Coloca o brócolis. Traz o brócolis e o alho, o bacon para dar uma flambada. Esse foguinho faz toda a diferença, viu? Agora nós volta aqui, coloca
uma pimentinha calabresa, orégano e uma porçãozinha de sal. Volta de novo. Agora a gente vai acrescentar o macarrão. Vocês viram que meu macarrão, ele é bem soltinho, né? Mas eu vou ensinar vocês também a deixar o macarrão bem soltinho. Al dente o macarrão. E vai dando uma flambada nele. Prontinho, pessoal. Agora é só finalizar. Vou mostrar pra vocês ele finalizado, tá ok? Agora vocês finalizam com o delicioso queijo ralado. Pronto. Agora é só comer, tá maravilhoso.